pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Um vídeo hoje todo especial e incrível. Eu recebi um convite do projeto Fórum em Defesa da Baixada Maranhense, que eu estou até aqui com a camisa já, né? Para participar de uma expedição ecoturística na região dos lagos da Baixada Maranhense. Mais precisamente aí nos municípios de Viana, Matinha e Cajari. Isso mesmo. Eu vou até esses municípios mostrar muitas belezas naturais, muita coisa incrível que vocês vão amar. Eu vou sair aqui da minha casa, né? Vou até a capital do Maranhão, onde vai se iniciar essa expedição. Isso porque o ônibus que vai levar a gente até os municípios, né, citados, vai sair exatamente da capital. Lá, juntamente com outros membros, nós vamos estar se deslocando. E no decorrer da viagem, eu vou estar mostrando os locais que a gente vai passando, né, resumidamente. E o que a gente vai trazer mesmo de tão importante, de muito agradável aqui para vocês, é exatamente lá na região dos lagos, as belezas naturais, uma série de coisas, né? Então eu tenho certeza que vocês vão amar. Eu quero agradecer desde já o convite da Helena Jara, da dona Ana Creuza. Eu fico muito feliz, muito grato, agradecer a vocês que estão assistindo o vídeo. E vamos para lá, eu vou até a capital agora e vamos embarcar nessa viagem inesquecível e incrível. Continue aí ligadinho para não perder nada. Amigos, e já estamos na capital do Maranhão, a nossa querida São Luís, onde vai definitivamente iniciar a nossa viagem com destino à Baixada Maranhense. Isso mesmo, já estamos aqui próximo ao micro-ônibus, conhecendo os outros participantes da expedição, e estamos todos ansiosos para essa viagem inesquecível. E para você já começar bem informado sobre o que é esse projeto, temos o presidente do fórum com a palavra. O Fórum da Baixada ele tem vários projetos para a Baixada, e esse é o primeiro que a gente está desenvolvendo nesse momento. Outros já foram feitos, mas agora a preocupação é com o turismo dessa região aqui dos lagos. Envolve os municípios de Matinha, Cajari e Viana. Isso vai gerar um documento para que nós apresentemos aos prefeitos, ao governador do estado, para que incluam no projeto de turismo do estado essa expedição. De modo que as pessoas tomem conhecimento, não só no estado, como no Brasil todo, no mundo todo, essa beleza que nós temos aqui em Viana. Existem vários outros projetos e isso aqui nós estamos dando um pontapé inicial num deles. Pois é, pessoal, o Fórum em Defesa da Baixada Maranhense foi criado no intuito de ser um agente articulador de projetos para o desenvolvimento sustentável da Baixada Maranhense, interagindo com o poder público, privado e a sociedade. Pessoal, agora é hora de pegar a estrada e seguirmos viagem até o nosso destino. Enquanto isso, a gente vai conhecendo algumas cidades que iremos passar. Pessoal, paramos um pouquinho aqui, né? Uma parada técnica para lanchar, para ir ao banheiro, exatamente aqui em Miranda do Norte, para a gente dar prosseguimento à nossa viagem.
técnica aqui na cidade de Viana, do Maranhão, isso mesmo. A gente ainda tem alguns quilômetros a percorrer, né? Está sendo muito legal conhecer mais uma parte da Baixada Maranhense e mostrar para vocês, tá bom? E depois de quase 250 quilômetros percorrido, em cerca de 6 horas de viagem, chegamos ao nosso primeiro destino, que é a cidade de Matinha. Pessoal, definitivamente, depois de muitos quilômetros rodados de São Luís até aqui, chegamos no nosso primeiro destino oficial na Baixada Maranhense. Pois é, o nosso primeiro destino oficial é aqui na cidade de Matinha. E a gente vai começar em alto estilo, com um jantar delicioso, com comidas típicas aqui da nossa região. Daqui a pouco a gente vai estar mostrando o cardápio, mostrando muitas coisas para vocês. E vai ter muitos conteúdos que eu tenho certeza que vocês vão amar, né? A gente ainda vai na cidade de Cajari, vamos na cidade de Viana. Enfim, vai ter muita coisa boa aqui nesse vídeo. Fica ligadinho, fica conosco. É, amigos, estamos aqui na primeira noite dessa expedição incrível. Tivemos a recepção calorosa da prefeita de Matinha, que exaltou o trabalho do Fórum da Baixada Maranhense. Podemos nos ombrear e lutar para que a nossa região ela seja conhecida por tudo de bom que ela tem. E eu sei que esse trabalho vocês já vêm desenvolvendo há muito tempo. E nós, prefeitos de todos os municípios da Baixada, nós temos a que agradecer todo esse trabalho que vocês desenvolvem por nossa Baixada. E após o discurso da prefeita, tivemos o agradecimento do presidente do fórum, pois a recepção ainda não terminou. A seguir, teremos uma atração cultural, que é a apresentação do Bumba Meu Boi aqui da cidade. Após a atração cultural, para fechar com chave de ouro, a prefeita nos ofereceu um jantar delicioso. Isso mesmo, amigos, um cardápio legitimamente baixadeiro, com direito à torta da jabiraca, uma comida que eu já mostrei aqui no canal como é que é feito. Nós chegamos cansados durante a noite, eu nem fiz a entrada aqui onde a gente dormiu, mas dormimos aqui ó, no Norte Plaza Hotel, né? Aqui na cidade de Viana. E agora já amanheceu, a gente já tomou aquele cafezinho delicioso. Vou mostrar aqui mais um pouquinho da cidade de Viana, porque a gente não vai poder andar muito dentro da cidade. Então o que acontece? Vou tentar mostrar para vocês aqui aonde a gente ficar um pouquinho parado. Vou estar mostrando para vocês, tá bom? Aqui ó, uma igreja aqui na frente. Daqui a pouco a gente vai ter um passeio de barco, eu creio, né? Vamos pegar, vamos até o cais de Lumelo, se não me engano, o nome é assim. Ó, pessoal, que igreja bonita. Aqui é uma cidade histórica, entendeu? Muitos casarões, muitos prédios antigos, né? Pois é, pessoal. Tá sendo muito legal, né? Conhecer mais uma parte aqui do Maranhão. Através dessa expedição aqui realizada pelo Fórum em Defesa da Baixada Maranhense, juntamente também com a Rádio e TV Maracu daqui de Viana. Então, a gente tem muita coisa ainda a mostrar para vocês. Vamos ter passeios, a gente vai conhecer a partir de hoje, né, nosso segundo dia. A gente chegou ontem aqui já praticamente pela noite. Então, hoje é que a gente vai ter os passeios, né? Mostrar um pouquinho mais da questão turística, os campos, lagos, né? E para a gente começar já conhecendo um pouquinho da história de Viana, nós temos um companheiro de viagem aqui para contar detalhes. Bom, meus amigos, estamos aqui numa das povoações mais antigas. Na realidade, a povoação mais antiga de toda a Baixada Maranhense, né? Já na segunda metade do século XVII, os jesuítas eles implantaram uma missão aqui nessa região, chamada Missão da Imaculada Conceição do Lago Maracu. Eles saíram de São Luís,
através de embarcações, enfrentaram muitas dificuldades, inclusive tem registros de mururus, né, balsebos, né, onde eles tiveram muita dificuldade de atravessar de um lado para o outro, mas eles tinham essa esperança, né, de chegar a determinado local, né, onde eles pudessem catequizar indígenas que moravam aqui nessa região. Nesse caso, eram os Guajajaras. Ah, então, nós estamos aqui diante de uma praça, hoje é uma praça, Praça da Matriz. Né, aqui é onde tudo começou, né? Uma igreja, com certeza era uma igreja bem simples, bem rudimentar, de palha, né, cercada de palhoças, né, para começar a expansão do cristianismo dentro do interior do Maranhão. Bom, gente, então estamos aqui na rua, uma das ruas mais antigas aqui de Viana e também uma das mais importantes, né, que é a rua Antônio Lopes, irmão do Raimundo Lopes. Eles foram pessoas ilustres, escritores, cientistas, eles tiveram um trabalho muito importante para o resgate, né, da geografia, da história do Maranhão. Tá? E nessa rua nós temos ainda alguns casarões do período colonial, né? Alguns infelizmente, né, não existem mais, e recentemente foi feita a reconstrução de um antigo casarão, que hoje é a sede da Academia Vianense de Letras, né, que nós estamos bem pertinho, bem próximo da sede. Esse é o casarão conhecido como Sobrado Amarelo, né? Ele é uma construção do século XIX, provavelmente é a mais linda, né? Como a gente pode perceber, ele é revestido de azulejo amarelo, de origem portuguesa. Ele tem uma arquitetura bem diferenciada, né? Ele tem pedras de lioles. A calçada feita de cantaria, e um detalhe importante é que ele não foi construído de pedra e cal, como boa parte dos casarões de São Luís. Como vocês podem observar, eles foram construídos, eles foram edificados de tijolinhos chamados coloniais. Amigos, agora estamos em uma outra parte de Viana, uma das mais visitadas, inclusive, que é o Parque de Lumelo. A gente vai conhecer agora o cais dessa cidade. Olha só, aqui está um palco, né? Onde acontecem os eventos. Aqui que é feito também. Esse parque. E o cais está logo ali, gente. Muito lindo. A cidade dos lagos, né? Viana, a gente vai já lá. Ver essa visão linda, linda mesmo, que temos ali na frente. Olha, pessoal, aqui nós temos os barcos, né? E olha, pessoal, que lindo, que lindo, que lindo aqui. O cais, né? Detalhe aqui em vidro, né? A parte aqui de baixo feito com vidro, né? Aqui, ó. Aqui nessa parte muito linda, né? É o principal ponto turístico aqui da cidade. Ó, acabou de sair uma canoa aqui no fundo. A parte que vai mais para dentro dos lagos. E a gente está tentando aqui mostrar o máximo possível para vocês. Vamos até ali daqui a pouco.
Pessoal, essa parte que eu tô aqui, ó. Os lagos, muito lindo, né? Ó, o pessoal ali tá até pescando, aproveitando para registrar os momentos. Meu irmão, meu câmera tá lá, tá curtindo também. A gente vai até lá agora, viu? Vamos lá mostrar mais um pouquinho para vocês. Aqui do cais de Lumelo. Pessoal, eu estou aqui com meus companheiros de viagem, visitantes, né? Estamos aqui apreciando mais um pouquinho dessa cidade da Baixada Maranhense. Como é que está sendo a alegria de conhecer a cidade de Viana? Primeira vez em Viana, estou apaixonada, lindo rio, maravilhoso. Só estou esperando o momento de fazer o passeio pelas águas do rio Maracu, né? Estou muito contente de estar presente aqui com vocês. É um prazer estar em sua companhia, Belk, e os nossos companheiros de viagem. É um prazer fazer esse turismo aqui na Baixada Maranhense, mais precisamente no Rio Maracu. E daqui a pouco vamos ter o nosso café nas lanchas e vamos degustar essa dádiva patrocinada pela Rádio Maracu e o Fórum da Baixada. Estamos muito contentes com a presença de todos vocês. Gente, um sonho, a beleza natural, que é Deus é poderoso. A gente só tem que agradecer a beleza da natureza. Eu faço parte do fórum desde 2015, conheço Viana já várias vezes, mas a primeira vez neste local aqui do cais de Lumelo é a primeira vez. Estou encantada com o local. Pessoal, e aproveitando aqui o espaço, também refazendo o convite para você, você que não conhece a cidade de Viana, você que não conhece a região da Baixada Maranhense, não perca essa oportunidade, pode vir, você, tenho certeza que vocês vão gostar. Estou aqui com a Elina Jara, ela que me fez o convite, desde já eu quero agradecer muito. Estou aqui com a Estela também, que eu já conheci aqui. Está sendo encantador esse passeio. Eu quero que você refaça também esse convite ao povo que está assistindo esse vídeo, ao povo que ainda não conhece a nossa região. Olá, pessoal, os telespectadores do Melquisedeque Almeida. Foi convidado do Fórum em Defesa da Baixada Maranhense para junto a gente fazer esse passeio aqui pela região dos lagos, na Baixada Maranhense. Cajari, Viana e Matinha. E nós estamos encantados com toda essa beleza natural que vocês vão ver ao longo do vídeo. E claro, também fazer o convite a vocês para que venham até aqui conhecer essas belezas e com certeza vocês sairão tão encantados quanto a gente. Pessoal, agora a gente vai fazer um passeio de lancha, viu? Isso aqui, ó, vamos fazer um passeio pelos lagos aqui de Viana e vamos estar mostrando para vocês. Não sei colocar porque eu sei nadar, desculpa. Ó, pessoal, temos aqui até bolo, doces, aí, típico da região. Hora de colocar o colete. O pessoal tá colocando o colete, tudo certinho. Também vou já colocar o meu. Ó, pessoal, já saiu uns aqui, né? O nosso barco ainda tá aqui, não quer sair, viu? E enfim, chegou um dos momentos mais aguardados por todos nós. Embarque você também conosco nessa viagem pelos lagos da Baixada Maranhense. Pessoal, motor ligado, agora é hora de irmos rumo ao Morro do Mocoroca, é isso? É. Vamos a...
aconchegante da cidade é o Morro do Mocoroca. E dessa vista linda, com as ilhas, duas ilhas, Sacuã Grande e Sacuã Pequena. Nós vamos agora em direção ao Morro do Mocoroca. Deixamos o cais da cidade de Viana e vamos com destino ao Morro do Mocoroca, que é um morro cheio de histórias e que ainda se mantém preservado. Durante o percurso, vamos contemplando cada pedacinho dessas belezas naturais da nossa região. Pessoal, esse aí no centro do vídeo é o famoso Morro do Mocoroca, que infelizmente hoje não vai dar pra gente subir nele, mas vai dar pra gente navegar bem próximo, apreciando assim mais um pouquinho dessa beleza natural da nossa região. Depois de apreciarmos bastante o Morro do Mocoroca, o nosso próximo destino é a cidade de Cajari. Isso mesmo, nós vamos na lanchinha até a cidade conhecer mais esse cantinho do nosso Maranhão. E durante o percurso, além dessa visão incrível que nos fascina, a gente vai aprendendo mais sobre esses locais. Isso é importante dizer, nossas cidades, Cajari, Viana, Matias, não nasceram pela BR, que não existia. Nasceram todos pela bacia do Rio Itaré. E Itaré, aquela onde é a ponte do Cachoeiro, o Itaré é uma afluente do Mearim, vocês sabem, né? E aí, o Maracu é uma afluente do Itaré. Depois de Cajari, depois da Capitaré. E após alguns minutos de viagem, já conseguimos avistar as primeiras casas pertencentes ao município de Cajari, que são essas casas conhecidas como Retiro, ou então os Ribeirinhos, né, que estão numa área que está sendo bastante afetada com as enchentes. Thank you.
É, amigos, e após mais ou menos uma hora de viagem, estamos chegando na cidade de Cajari, que é banhada pelo rio Baracu, dando um toque todo especial de belezas naturais nessa cidade. Pessoal, acabamos de chegar. Vamos descer um pouquinho, né? Conhecer um pouquinho da cidade aqui. É uma cidade assim muito atingida agora com as enchentes. Vou aqui mostrar mais um pouquinho dessa rua. A gente chegou por aqui, pessoal. Chegamos agora mesmo, né? Vindo de Viana. Passamos exatamente aqui, ó, vindo aqui nesse sentido. Vamos retornando aqui. Mas é uma cidade bonita, né? Principalmente essa localização muito boa. Pessoal, essa aqui é a entrada da cidade, né? Aqui, ó, o nome Eu Amo Cajari, né? Mais pra frente tá lá cais, né? O Rio Maracuí vai fazendo aqui a volta. Aqui na frente tem uma ponte, pessoal, que eu vou mostrar pra vocês. É, amigos, chegou a hora de nos despedirmos de Cajari e retornar para a cidade de Viana. Foi muito bom conhecer mais esse cantinho da Baixada Maranhense. Chegando em Viana, não poderia faltar também a exposição de artistas da Baixada Maranhense. Isso mesmo, temos também diversos livros de escritores da região. Pessoal, e chegou o momento de deixar vocês todos com água na boca, que é a hora do nosso cardápio baixadeiro. Diversas comidas simplesmente deliciosas. Porque daqui a pouquinho tem mais passeio. Mas antes de ir para o passeio, veja esse local que a gente está fazendo essa refeição incrível. É de frente para os lagos, praticamente dentro dos lagos, gente. Isso é demais. É, amigos, nem descansamos direito, mas já vamos para mais uma aventura, um passeio fantástico. E dessa vez, o nosso destino é a Enseada de Nazaré, no município de Matinha, um lugar lindo com águas transparentes, muito propícia para o banho. E não poderia faltar
esse banho de lago na nossa expedição. Então vamos para lá, enquanto isso vamos apreciando todas as belezas desses lagos indescritíveis. Pessoal, estamos chegando, né? Comunidade de Nazaré, é onde vai ter o banho. Banho de lago, né? A água é bem limpinha e realmente já dá para perceber aqui. Não sei se vocês conseguem ver. Ó, pessoal, já estão tomando banho. E outra coisa, informação para vocês, aqui é bem profundo, só dá para tomar banho com colete ou alguém que sabe nadar, viu? É, amigos, eu estou encantadíssimo com tamanha beleza dos nossos lagos. E lembrando a você que essa grande quantidade de águas não é permanente. Ela praticamente fica em torno dos meses de janeiro e maio, né? E depois, com o período seco, ela vai diminuindo, impossibilitando a continuação dessa mesma paisagem que você está vendo no momento. Aqui no extremo leste da Amazônia, aqui no coração da Amazônia Maranhense, na área de proteção ambiental da Baixada Maranhense, sítio Ramsar, área úmida de importância mundial, que nós temos aqui no Maranhão, juntamente com as reentrâncias maranhenses e o Parque Estadual Passe Amanda Luiz. A Baixada Maranhense é feita de um rosário de lagos, entremeados por campos naturais, florestas de várzeas, nos baixos cursos dos rios Mearim e Pindaré, e que abrange vários municípios dessa região. O Maranhão sempre surpreendendo com atrativos naturais. Nós saímos da cidade dos lagos de Viana e viemos percorrendo o lago de Viana até chegar ao rio Maracu e depois chegar aqui no lago do Aquiri, onde nós nos encontramos na enseada de Nazaré. Essa área de águas transparentes, de mais ou menos 3 metros de profundidade, muito propícia ao banho, com muitas algas que purificam, fazem a filtragem natural dessas águas. Um local maravilhoso, um verdadeiro Caribe da água doce. Então, o Maranhão sempre surpreendendo. Convido você a conhecer o polo turístico, campos e lagos floridos, a Baixada Maranhense, o verdadeiro santuário das águas doces. Essa região nossa aqui é uma região de grande
boniteza aqui, que o pessoal gosta de vir para cá. Esse rapaz terminou de falar aqui, ele engrandeceu o que merece a nossa região aqui. É, Nazaré é uma enseada que sempre a água é muito limpa aqui, todos os turistas vêm para cá. E eu não poderia deixar de tomar um banho nesse lugar fantástico e fui lá experimentar também. Professor, eu resolvi entrar aqui dentro da água e tomar um banho, né? Tava mais só filmando, mas a água aqui é muito boa, viu? Não é nem tão fria e nem tão quente. Vale a pena, viu? Pode ter certeza. Venha tomar esse banho aqui e é bem profundo, eu não consegui tocar o solo, viu? Pessoal, nós já estamos voltando para a cidade de Viana. Os banhos, o passeio em geral foi, sabe, foi indescritível. Estamos já caminhando aí no final dessa aventura, desse passeio, dentro do nosso estado do Maranhão, que é ainda mais incrível, né? Pessoal, e já está batendo aquela saudade imensa, pois já sabemos que estamos indo para o final da expedição. Mas antes disso, tivemos o prazer de chegar na cidade de Viana no comecinho da noite e deu para perceber que não muda nada. As belezas continuam do mesmo jeito. Veja aí que incrível! Pessoal, último dia aqui da nossa expedição, né? A cidade de Viana. Foi muito incrível, viu? Toda essa experiência que está mostrando para vocês. A gente ainda vai no café da manhã com o prefeito da cidade, onde a gente vai estar gravando praticamente a finalização desse vídeo. Mas desde já eu quero, assim, agradecer, sabe, imensamente ao convite da Elina Jara, a dona Ana Creuza, né? Que não pôde vir, mas que é uma pessoa que está sempre empenhada nesse projeto. Então, gente, muito, muito, muito feliz de poder participar e trazer esse conteúdo para vocês, certo? Então, a todos os membros, a todos os organizadores, a Rádio e TV Maracu da cidade também, que também é aí a organizadora dessa expedição. Então, pessoal, vamos sair agora, vamos destinar o café da manhã. Estamos saindo daqui do hotel, né? Rumo ao café da manhã. Nosso último dia aqui na expedição, direto de Viana. Todo acomodado já, certinho. Olha aí, pessoal. Tá sendo incrível essa viagem. Todos eles, assim, um prazer muito grande poder estar vivenciando isso com eles. Então, assim, incrível. Se vocês também fazer esse passeio, fazer essa expedição, tenho certeza que vocês vão ficar encantados. Então, aproveite para desfrutar também um pouquinho mais desse nosso Maranhão, que é incrível, que é lindo e precisa ser explorado, né? Precisa ser divulgado. Chegamos aqui no café, na casa do prefeito de Viana. Vamos aqui mostrar o que temos. Café delicioso. Vou mostrar para vocês aqui. Ó, pessoal, melancia, que é a minha fruta preferida, tá aqui, ó, bastante. Eu acho que fizeram esse café para mim, viu? Porque o tanto de melancia que tem, e é justamente o que eu mais gosto. Uma delícia, né? Que legal, ó. Bom demais. E após todos se servirem com café, o presidente do Fórum da Baixada fez questão de agradecer a todos envolvidos na organização dessa expedição. Nós temos muito a agradecer. Eu, Benito, esse evento foi todo planejado, organizado e objetivado pelo Benito, Rádio Maracu e TV Maracu e o Fórum da Baixada. É claro que a gente tem muitas coisas para ser feito. Não é só as prefeituras, não é só o governo do estado.
para viabilizar isso. Não, gente, é uma classe empresarial, mas principalmente os cidadãos de cada município. E o objetivo é dar chances para que não só pessoas de Viana, mas pessoas da região que de alguma forma militam na área do turismo, ou como empresa ou pessoa física, né, possam se capacitar, melhorar, para que possam usufruir disso, tanto a cidade quanto a população. O prefeito da cidade de Viana também agradeceu o empenho de toda a coordenação do fórum. Agradecer a cada um do Fórum da Baixada que vieram fazer essa expedição, né? Expedição. Agradecer ao presidente do Fórum, Expedito Moraes, junto com o Benito Filho também. O presidente do Fórum fez suas considerações finais, encerrando essa expedição que vai ficar marcada na história da Baixada Maranhense. Ontem nós fizemos o passeio, a expedição, e registramos tudo. Entrevistas, relatos, fotografias, imagens de todo tipo. Ainda este ano nós temos outros projetos que vamos desenvolver para o verão, que seria a Semana da Arte, da Cultura e da Culinária da Baixada. Pessoal, café delicioso. Agora a gente vai de volta para São Luís, né? De onde a gente iniciou praticamente a viagem. Foi incrível demais. Foi, sabe, fantástico. Eu amei, quero participar outras vezes. Novamente agradecendo aí a todos do Fórum em Defesa da Baixada Maranhense. Esse projeto incrível, né? Que está sendo desenvolvido aqui no nosso Maranhão. Foi uma viagem para ficar eternizada na memória de todos nós. E aqui a gente vai finalizando, deixando algumas imagens que falam muito mais que mil palavras. Obrigado a todos que assistiram e em breve a gente vai retornar com muito mais conteúdo aqui no canal.